Como, por exemplo, essa garota aí. Jessica é muito garbosa, muito sensível, e que Jessica é muito boa na cama elástica. Entendi, entendi. Agora aí no... Agora, e nos outros aparelhos, ela também é boa? Daiane dos Santos, por exemplo, exercício de solo, ela sabe? Solo? Ela é muito boa em solo, cama, mesa, banho, banheiros públicos. Jessica, isso é uma loucura essa porra, você não tem noção que eu vou dar. Gostou de me ver? Então curte, comenta e assina o nosso canal. Nesse botãozinho aqui embaixo, pra acompanhar a gente. Beijo e meade.